Mais um vídeo. Beleza, galera? Sejam muito bem-vindos à Mecânica Nunes, o seu canal da informação. Vídeo curtinho, sem edição, sem nada, só pra bombar mais um pouco o canal aí e mostrar pra vocês um BOzinho que eu peguei aqui de um veículo que foi feito um motor completo. Qual? Firefly, com certeza, né? Veio de outra oficina, o cliente já tava tendo muito problema lá com o pessoal da mecânica lá, né? E o pessoal não resolvia, e o problema qual era? Barulho, perda de potência. Por incrível que pareça, a luz de restrição não acendia, então não dava falha P1AC7, certo? Só que ele fazia uma barulheira desgraçada, parecia uma máquina de costura, pra de fato aqui tentar expressar pra vocês o tipo de barulho que fazia, certo? Já que ele, né, ele até me trouxe um vídeo com um áudiozinho, mas se eu jogar aqui o vídeo vai ficar grande e só vai atrapalhar. Então vou deixar aqui mais um detalhe, vou mostrar pra vocês onde estava o problema do Firefly, que vocês devem tomar muito cuidado. Pelo que eu percebi aqui, o problema veio infelizmente da retífica. Os caras fizeram a retífica, mas não removeram a polia do comando, né? Não tiraram a polia do comando para dar uma averiguada melhor, etc e tal, se tinha aquela peneirinha, se ela estava obstruída. E aí eu vou mostrar pra vocês aqui o problema. Estão conseguindo ver aí, ó? Olha a peneirinha, cheio de limalha. Por quê? Esse motor foi feito porque deu pau, né? No caso no virabrequim, comeu brosina, olha onde veio parar. Só que o problema é, levaram pra retífica pra fazer, né, o caso cabeçote, etc e tal, motor, virabrequim, né, cilindros, troca de pistão. E o que aconteceu? A retífica removeu o comando e colocou do lado, mas ela não tirou o comando em si, né, da polia. Esse foi o problema. Se eles tivessem tirado a polia, teriam sem querer descoberto o problema. Essa peneirinha, geralmente a Fiat não vende separada, ela só vem completa. Então você toma cuidado para não, né, estragar ela na hora da remoção ou algum tipo de lavagem que você vai fazer com química, que eu não recomendo. Lave somente com gasolina. Essa peneira é muito importante, também não monte sem ela. Qualquer impureza que você tiver no cárter, parou aqui, ela não vai avançar. E você vai achar que é sincronismo, você vai condenar tudo. Você vai achar até que é pressão de óleo, mas não, é só essa peneira. Espero que esteja bem nítido para vocês verem aqui, ó, a sujeira aqui encontrada nela, né? O que ocasionou a barulheira toda, porque ela fica como se estivesse vibrando. Parece uma catraca. E aí você pensa que é tucho, aí você vai trocar tucho. Ah, troquei tucho, não melhorou. Ah, então é bomba de óleo, vai trocar bomba de óleo. Ah, não é bomba de óleo. Ah, é o que? Ah, é corrente, é tensionador? Não, o problema está aqui, certo? Então, mais uma dica, mais uma informação. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês verem como é que ficou o comando também, que também tem sujeira nela, beleza? Pra você que tá chegando agora, não se inscreva, né? Se inscreva no canal aí, ative as notificações. Toda vez que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai notificar você. E é uma honra ter você aqui no nosso canal. Aí, galera, tá aí, ó. Ó, olha aqui, ó. Ó a sujeira aqui, ó. Tá vendo? Ó, olha pra isso, ó. Observe, ó, o motor, ó, limpinho, tudo certinho, tudo beleza, tudo legalzinho, tudo belezinha, tudo novinho, né? Trocaram corrente, mas falharam em não remover o eixo comando de válvula. Essa peneirinha, ela vai aqui. Para quem tem dúvidas, tá? A polia só encaixa numa posição, então ela não é louca, tá? Então ela fica aqui. Quando vem a pressão do óleo para poder encher a polia, com aquela peneirinha obstruída, ela não enche a polia. E aí acontece com o carro, não preciso nem falar, né? Ele fica batendo polia, como se a polia tivesse descarregada. Pô, Nunes, a luz do óleo não acende? Não, não acende, ó. O interruptor tá ali, ó, fazendo a função dele. O interruptor tá aqui embaixo. Então pressão de óleo tem, mas o barulho é semelhante à pressão de óleo baixa, tá, galera? Então mais um vídeo aí, mais uma informação. Espero que tenha ajudado você, né? Que de repente aí já passou por algum BO semelhante ou está com um BO desse aí na sua oficina, tá, galera? A intenção do canal aqui é sempre ajudar nossos reparadores, nossos inscritos e os curiosos também a solucionar, né, alguns diagnósticos, alguns mistérios, né, na mecânica da família Firefly, que deixa muitos mecânicos com dor de cabeça horrível devido às vezes uma pequena falta de conhecimento.
ok? Então espero ter ajudado você aí que tá do outro lado da tela, tá ok? Estamos com 7 mil inscritos, estamos chegando próximo dos 10 e eu conto com sua ajuda. Compartilhe esse canal e ajude a alcançar mais e mais pessoas para que os demais não sofram com falhas, com problemas de diagnóstico errado, trazendo um custo maior para o cliente e uma insatisfação, é claro, tá ok? Então vejo vocês no próximo BO ou no próximo vídeo. A Mecânica Nunes, eternamente grata pela sua audiência. Tchau, tchau.